quem te pede de beber. Tu lhe pediria e ele te daria água viva. Se tu conhecer o dom de Deus e quem te pede de beber, ele te daria água viva. És tu maior do que o nosso pai Jacó, que nos deu o poço, bebendo ele próprio e os seus filhos. Jesus respondeu e disse-lhe: qualquer que beber dessa água tornará a ter sede. Aquele que beber da água que eu lhe der, fará nele uma fonte de água viva, que salte para a vida eterna. Jesus, fonte de vida, sem Jesus saída. Jesus, Jesus, fonte de vida, fonte de vida. Sem Jesus, não há saída. Verdade e a luz, ninguém vai ao Pai a não ser por Jesus. Jesus, fonte de vida, sem Jesus não há saída. Jesus, não há saída.